Beleza, com vocês o nosso amigo Ramon Fernandes, divulgando o seu primeiro CD, o seu primeiro trabalho. E o jegue até que é um jegue vistoso, né? É meu? E você não veio dinheiro? Não, não. Cada vez mais. Ei, Rony. Silvio, você me ajuda a cortar aqui? Tá filmando, né? A fogueira do Fred, pessoal. Já faz 4 anos que essa fogueira se repete. Ah, você pode, né? Essa daqui é minha mãe, Rosângela Nantes. Mulher do Silvio hoje. Do Detran, onde o Fred trabalha. Grande Fred. Pessoal servindo a janta. Uma mandioquinha gostosa. Um arroz carreteiro. E eu aqui.